Olá, terça-feira, o Estação Cultura está começando com muita arte e informação. Hoje vamos falar do espetáculo de dança Fefé Cissé, criação e performance afro. Também preparamos uma matéria sobre a exposição que resgata os trabalhos da artista visual gaúcha Mona Gorovitz. Já a música aqui no estúdio é com a Cris Moretti. Bom, e começamos o programa de hoje falando sobre o espetáculo A Fefé Cissé, Criação e Performance Afro, projeto de dança que estreia nesta sexta-feira, parte de uma pesquisa que traz como tema central o território, o corpo e as memórias de mulheres de comunidades quilombolas. Quem está aqui para falar melhor sobre esse tema é a Luziana Oliveira, que assina a direção geral, pesquisa coreográfica e é uma das intérpretes criadoras, e também o bailarino Matheus Benites. Olá, muito boa tarde, sejam bem-vindos, um prazer recebê-los aqui. Olá, boa tarde. Olá, muito boa tarde. Luziana, acho que a gente pode contar um pouquinho de como é que é essa dinâmica, né, de palco, o que, que o público vai encontrar e todo esse trabalho de pesquisa que também fundamenta, né, a expressão artística que vocês vão trazer para o público ali na Casa de Cultura. Então, assim, o A Fefé Cissé, ele é um fruto, né, de um processo, de um projeto um pouquinho maior, que envolve uma série de ações, né, que são de trocas de saberes junto com comunidades quilombolas aqui da região de Porto Alegre, né? E a partir desse contato, dessas ações, dessas atividades que a gente fez, né, que envolve um ciclo de oficinas, foram imersões com a equipe artística, um evento que foi promovido pelo projeto, que a gente chamou de Fórum de Cultura Quilombola, a gente conheceu um pouquinho dessas narrativas, dessas histórias, né, principalmente por mulheres negras, que são lideranças hoje nessas duas comunidades, que são as comunidades do Quilombo Flores e Quilombo Anastácia, que fica em Viamão, o Anastácia. E a partir desse contato, desse primeiro contato, né, vamos dizer assim, a gente encaminhou um, né, um processo de criação em performance em dança, né, que a gente, de nome, a Fefé Cissé. É, a Fefé Cissé em Nagoiurubá, ele significa ventos de luta, sopros de luta e trabalho, né? Porque quando a gente vai ao encontro dessas mulheres, dessas lideranças quilombolas, a gente vê que tem, essas expressões são muito presentes, assim, né? Tudo luta, luta, não no sentido assim de sofrimento, mas no sentido de uma maneira de... De uma convicção de vida. Vida, exato. É. Então, a gente acabou nomeando dessa forma o projeto e depois a performance, né, que está prevista, né, estreia agora para esse final de semana. Matheus, tu que é os bailarino, integra aí a equipe, né? Como é que sopraram para ti esses ventos de luta? Como é que foi o teu trabalho corporal? Conta para gente um pouquinho o contato, né, com essa cultura, a aproximação, as trocas, né? Porque a gente sempre acha, ah, é uma intervenção. Não, é uma intervenção, é uma troca, na verdade, porque a gente recebe mais, acho, né, do que transmite. Depois transmite no palco, né, a essência daquilo que foi captado, né, ao longo do processo. Bom, como é que eu posso explicar isso? Cada quilombo tem suas próprias narrativas. Foi feito, se construiu, resistiu e lutou com processos diferentes. A gente, como bailarino, a gente tem que fazer a gente tem que absorver essas narrativas, pensar como se poderia tentar trazer uma transgressão para o corpo, passar isso na ideia de uma movimentação, construir isso com um grupo, adaptar isso ao corpo de todos, pensar que, olha, isso, esse momento está pronto para o espetáculo. Só que não é só um momento, não se constrói só de um momento, se constrói de vários momentos, de várias narrativas. Então, falando como bailarino, é difícil, mas também é algo gratificante e construtivo, porque às vezes a gente pensa que, acho que talvez não esteja pronto, mas é o nosso olhar, porque a gente pensa que assim, a gente não absorveu tudo aquilo que podia ter absorvido e não colocou tudo aquilo que a gente podia ter colocado, mas é um olhar nosso. Então, fica um pouco de, vamos dizer assim, aquela pequena nossa autossabotagem, mas que é só autossabotagem do olhar intrínseco, porque tu quer tentar dar um melhor, mesmo, às vezes, duvidando que já está bom. É aquele desafio, né, de cada vez fazer melhor e acredito, ó, a gente está conferindo alguns trechinhos, algumas imagens ali, ó, da performance, bacana. São quantos bailarinos no espetáculo, Luziana?
São 6 intérpretes, né, e mais 2 músicos, né, que a trilha sonora ela é feita em cena, né, ela foi construída também em conjunto, né, simultaneamente, com todo o processo de investigação corporal, né, e cênica, etc. Foi feita a trilha sonora, né, ela é feita pelos 2 músicos que executam também, que é o Alabê Ogan Onabiaxé, né, e o Duda Cunha, que o Duda meio que assina assim, a direção musical, mas é, a gente constrói as coisas de forma muito coletiva, né? A gente, dentro, eu acho, da concepção musical também, a gente encontra muito dos ritmos afro-brasileiros, né? Que é o que a gente acaba trabalhando, né? A maioria do elenco é envolvida com dança, o que a gente traz também é esse saber corporal da dança afro, né? É a Sim, nossa já tem matriz essa corporal. Na sua formação, já são Isso, pessoas que a maioria conhecem. Das pessoas, dos intérpretes, eu, né? Os intérpretes sou eu, o Matheus Benites, a Roberta Campos, Carla Lopes, a Fabi Ribeiro e o Thiago Cunha, né? Então é um sexteto. Isso, é um sexteto. Mais o pessoal dos instrumentos, e ali tem os tambores ao vivo, né? Os tambores são ao vivo, isso. A música foi toda criada para a performance. Que bacana. Uhum. Tem também esse trabalho, né? Fala, já tem muita identidade, né? Dos bailarinos, né? Do pessoal que está performando agora para o espetáculo. Mas também existe já uma dedicação tua de antes, né, do AFFSCE, que é o coletivo Menira, né? Tu já trabalhas essa temática e já busca, né, fazer a divulgação dessas tradições, trabalhar a ancestralidade, né? Conta um pouquinho dessa história, né? Porque o AFFSCE é um desdobramento, digamos assim. É, o AFFSCE, ele parte dessa vontade, né, trabalhar com comunidades quilombolas, né? Mas ele vem, né, com a minha vinda de a Porto Alegre, eu sou de Florianópolis, né, eu cheguei aqui em 2017, isso, 2017, e encontrando alguns lugares para dançar, né, eu vim fazer um projeto, acabei o projeto, acabei ficando. E eu comecei a reunir pessoas, alunas, né, e a gente começou a montar pequenas intervenções para eventos, né, ainda de forma bem amadora. E aquilo a gente até que chegou em 2019, a gente tentou montar o primeiro trabalho, assim, né? Cênico, assim, mas com um acabamento cênico um pouco melhor, que foi do lugar onde habito. E a primeira ideia foi isso, circular o de onde habito por comunidades quilombolas. Daí veio toda, né, a questão do Covid, etc. A gente ficou em casa, daí não demos muita continuidade a isso. E logo depois surgiu uma oportunidade, em vez de só circular, a gente poder estar gerando algo a partir né, dessas comunidades, dos saberes, dos fazeres dessas comunidades. E aí que surge o AFFSCE, que está... E o Matheus está integrado desde o início desse projeto. Como é que conta um pouquinho da tua história, do teu percurso, Matheus? Bom, meu percurso é mais um percurso do negro de Porto Alegre. Então, é mais uma ideia de reconhecimento, resgate. Eu acabei chegando na Lusiana esse ano. Infelizmente, não peguei a parte do projeto por causa da pandemia, que aí eu me afastei. Todo mundo se afastou na pandemia, né? Sim, não tem muita coisa. Foi uma necessidade, né, naquele momento. E eu não sei muito o que falar nesse momento. Tipo, se eu fosse parar para pensar. Mas o importante é que a gente tem, né? Há um ano vocês trabalham em conjunto e a gente vai ter a oportunidade de ver parte do resultado e desse teu momento, né? Nesse teu percurso de bailarino. Agora, a partir de sexta-feira, então, a estreia. Vamos relembrar aqui para o pessoal de casa. AFFSCE, Criação e Performance Afro, sexta, sábado e domingo, a partir das 8 horas, sempre no mesmo horário, às 8 horas da noite, no Teatro Carlos Carvalho, na nossa querida Casa de Cultura Mário Quintana. Está ali o registro, o pessoal já está acompanhando nas imagens ali. Só buscar informações sobre ingressos. Ah, tá. Os ingressos, como ele é um projeto, né, ele tem financiamento do FAC, é franca, isso, né? Do Procultura, foi viabilizado, uhum, né, via edital FAC da Secretaria de Cultura. Então, a entrada é totalmente gratuita. Os ingressos podem ser retirados via plataforma Simpa. Tem um link lá no simpa.com.br. As pessoas já procuram. Tem o Instagram do projeto, que é Projeto AFFSCE, exatamente como a gente escuta. E lá também tem um linkzinho que a pessoa pode acessar.
acessar e viver a gente, né? Todos convidados aí para acompanhar essa estreia na sexta-feira. Isso. Muito obrigada, Matheus Benites, bailarino. Muito obrigada também a Lisiana Oliveira, que é a diretora-geral aí do projeto. Sejam muito bem-vindos e voltem sempre aqui ao Estação Cultura. A gente que agradece. Ah, muito obrigado. A gente espera voltar com mais projetos. Com certeza. Estamos aqui para isso. Sempre muito bem-vindos. Todas essas iniciativas fazem parte aí da nossa cultura e é o nosso compromisso divulgar os nossos queridos e talentosos artistas. Bom, e agora vamos de música. Quem veio fazer o som aqui no estúdio é a Cris Lamoretti. Ela apresenta o show De Repente 30 neste final de semana na Fundação Ecarta. Logo mais a gente conversa com ela. Agora, vamos de música. I turn on the video. I crave to see him fight. With arms as fast as reckless, no doubt he's a man of might. But long enough I need not wait to state his deepest wish. He's dancing around to the music instead of clenching fists. Now I see him on the street dancing in front of me, and he dances. The body electric, his pupilletry to Bruce Lee. Tell me what's behind screen, Bruce Lee. Tell me what's your biggest dream, Bruce Lee. Tell me what's behind the scenes, Bruce Lee. Before your history. Que bacana, e daqui a pouco tem mais. Agora, uma dica de artes visuais. O Museu Municipal Casa dos Rosa, de Canoas, está recebendo a exposição Nona Gorovitsky. Até o dia 17 de setembro, a mostra recupera alguns referenciais da trajetória dessa artista, Nona Gorovitsky. E lembrando que a curadoria é do Airan Miletitsky Aguiar e também do Walter Karvatsky. São duas salas que resgatam os trabalhos da gaúcha Nona Gorovitsky. Um dos espaços se detém a sua faceta pintora, gravurista, desenhista, que participou dos movimentos concretista e pop e fez cursos com Alfredo Volpi. Na outra sala estão desenhos de moda e a elaboração de figurinos de um acervo de mais de 5 mil peças. Nona foi responsável pelo editorial de moda e criadora de coleções para a revista Cláudia, além de ter produzido figurinos para programas de televisão, filmes e cantoras da época como Elis Regina e Vanderléia. Uma boa parte das obras aqui são com estenografia. Então, em vez de usar a palavra como forma de expressar a questão formal... Resgatar essa pessoa, essa personalidade tão importante para a nossa cultura e que estava praticamente esquecida, né? Foi um trabalho de resgatar os seus arquivos, seus originais, inclusive, trazer e mostrar
não só para Canoas, mas para o Rio Grande do Sul, é uma pessoa que foi uma personalidade das artes extremamente importante, principalmente na década de 60, e que estava ignorada. Desenho da moda é uma expressão também da arte, da cultura, e por um preconceito as pessoas não consideram, embora ela fosse um artista que atuasse também em outras áreas, na pintura, na escultura, né? Mas esse resgate da moda como expressão artística e cultural também é extremamente importante. Ela teve uma inserção forte nos meios de comunicação na época, então ela foi uma das primeiras editoras da revista Cláudia, né, que ela teve uma inserção significativa nesse meio, com propostas, né, isso é dito pela irmã dela, para trabalhar em TV, mas ela nunca quis ter muita visibilidade. Ela trabalhou como editora, como redatora e como repórter, vamos chamar assim, fazendo crítica de moda. Uma mulher à frente do seu tempo. Natural de Cruz Alta, vista não só como uma musa, mas uma criadora, Mona foi uma mulher com forte inserção na classe artística e na mídia, predominantemente masculinas à época, com postura crítica e que foi aos poucos invisibilizada. O acervo da Mona, ele, na verdade, é um acervo que faz parte da minha família, né? Ela é minha prima, de certa maneira. E ele estava guardado há muitos anos em São Paulo, no apartamento da irmã dela, onde ela passou a residir também. Então, a Mona já estava idosa, já tinha com alguns problemas de saúde. E ela, então, a Gisela, que é a irmã, recolheu a obra dela e organizou. Estava tudo muito em ótimas condições, em uma apoteca, em caixas, razoavelmente bem catalogado, com uma listagem, com um certo inventário do que tinha. A obra dela é muito extensa, né? Então, a gente tentou valorizar uma coisa que representasse cada tipo de trabalho que ela fez ao longo da sua trajetória. Então, uma coisa mais inicial. Uma dica para ser conferida aí na região metropolitana de Porto Alegre até o dia 17 de setembro. Agora a gente faz um pequeno intervalo e volta rapidinho com a música da Cris Amoretti e também conversamos com ela, é só um instante. Inside of me, eventually we'll meet each
Que delícia! E depois desse som, nós vamos conversar com a Cris Amoretti. Ela lança o seu show autoral De Repente 30 no sábado na Fundação Ecarta para comemorar 3 décadas dedicadas à música. Olá, quem seja diria? Muito bem-vinda, Cris. Muito obrigada, é sempre um prazer estar aqui. Ai, uma delícia recebê-los hoje, acompanhada do Nuno Luciano e também do Felipe. Essa dupla de dois aqui que valem por mil. Com certeza. E primeiro, antes de tudo, né? Parabéns, 30 anos, de repente, causa uma surpresa para a artista também. Quando eu vi, opa, como assim? Escorreguei e caí nos 30. Conta um pouquinho dessa tua trajetória. Sei que é difícil sintetizar, né? 30 anos de trajetória e percurso numa entrevista, né? Mas acho que a gente pode dar umas pinceladas, né? De como tem sido o teu perfil, a tua trajetória. Bom, até uma agora. Coisa que é certa é que a gente nunca chega em nenhum lugar sozinho, né? Então, assim, eu tenho pessoas maravilhosas que cruzaram meu caminho, que me fizeram chegar onde eu tô, né? E eu me sinto muito abençoada, né? E feliz de, né? Dos parceiros musicais, né? Das pessoas que estão comigo, que já passaram, quer dizer, tive muitos talentos que me ajudaram muito nessa trajetória, né? E aqui, por exemplo, hoje são 3 músicas, né? Que são representativas de 3 momentos da minha carreira, né? Que não são as que ficaram mais conhecidas na rádio e tal, etc. Mas eu disse, vou levar essas aqui, é o plano B para as pessoas já também, e com essa formação, que eu também sou muito ligada com a música eletrônica, né? E então, junto com Everton Rodrigues, que é o meu mentor, meu querido parceiro, né? Que fizemos muitas músicas juntos, né? Bruce Lee é uma conselheiro parceria. De primeira hora. Nossa, com quem tem, sim, aquela sintonia, aquela agradeço, troca, né? Praticamente assim, se não fosse por ele, a gente ter começado junto. Disse, quando a primeira música, quando eu fiz The Lambs of God, que é uma parceria com a Christina Schumacher, né, ela me deu uma letra, mas bem na hora, né? Aí eu mostrei pra ele, o que tu acha? Porque ele é um super compositor. Ele disse, olha, se tu fizer mais iguais a essa aqui, tá tudo tá bem. Tá ótimo, é só seguir assim que já tá muito bom. E vai ser, tu disseste, né? Tem uma pegada bem elétrica, né? Exatamente. A gente optou por não usar as... Geralmente eu toco com programações e toco ao vivo. E tenho a Andrea Perrone do meu lado, que assim, é uma parceria também super, mega, ultra luxuosa, né? E hoje eu tô com o Nuno Luciano na guitarra e o Felipe Siak no baixo, né? E a gente vai fazer esse clima soul, pop, rock, lá num ambiente bem íntimo, que é o Ecarta, assim, que é um espaço muito legal. Um espaço legal. Bem acolhedor, né? Nossa. Apesar de ser um som elétrico, vai ter essa proximidade com o público com e é bacana certeza. Essa troca, né? Então, as pessoas vão curtir todo esse... Não todo, né? Porque em 30 anos tem muita música, assim, né? Mas, assim, acho que as mais representativas, né? E nesse formato. Então, vai ser muito legal. Vai ser muito emocionante. Outro dia, falando com o Everton, assim, já fiquei emocionada. E tem esse marco dos 30 anos. Acho que sempre bate aquela sensação de recepção de festa de aniversário, né? Fazer acolhida ao público e também total. Aquela emoção da celebração, né? Claro. Porque é uma trajetória importante, né? Artistas que conseguem se manter produtivos e ativos, né? Por 30 anos, não é fácil, e né? É porque muito é uma bacana. Construção diária. É muito bacana a gente poder estar junto com as pessoas e celebrar essas duas. Mais do que eu, Cris, assim, é um projeto de todas as pessoas que passaram por mim. Celebrar as parcerias. E, sabe, pelo trabalho, pelo som, né? Então, e estar num lugar tão plural quanto Ecarta,
Nossa, é o melhor dos sonhos, né? Só para a gente concluir, antes de ouvir mais claro. Uma música com vocês, falar um pouquinho da tua... Porque a tua obra é muito autoral, né, Cris? E tu cantas em inglês e já tiveste a oportunidade de ter a recepção também do público de fora, né? Para além fronteiras nacionais. E isso é bacana isso também, isso é muito né? legal, porque, na verdade, assim, quando a gente vai para fora, eu já tive algumas vezes, é uma coisa diferente, porque tá em inglês, mas eu uso muita coisa da harmonia do violão da música brasileira, apesar de estar de guitarra, mas comecei no violão, então aqueles acordes mais, né, mais cheios de diferenças, que não é bem o que a gente chama de gavetão, né? Então, apesar de ter algumas músicas, não, agora eu quero fazer uma bem comum mesmo, assim, né? Então, é uma coisa legal, diferente. O pessoal diz, ai, pô, mas que boa composição. Parece que a gente não pode fazer nada em inglês. Como se estivesse fugindo, traindo a tradição, né? Eu, mas desde pequena, é uma falava em casa, né? Desde os 5 anos. Então, para mim, é muito natural. Até, às vezes, mais natural que o português. Cris Amoretti, mais uma vez, parabéns muito por obrigada. Esses 30 anos. De repente, 30. Volte sempre. A gente está aqui sempre aberto para divulgar o trabalho de vocês. Nuno, Felipe... Show, obrigada, maravilhoso agora, sempre. Vamos só lembrar, então, no sábado, a partir das 6 horas da tarde, na Fundação Ecarta, que fica na João Pessoa, 943. Entrada franquíssima. É só aparecer. Bom, e o programa desta terça-feira está terminando. Não esquece que às 10h30 da noite tem a representação do Estação Cultura. Também dá para conferir esse e outros programas na página da TVE no YouTube. A gente se vê amanhã às 18h em mais um Estação Cultura recheado de novidades. A gente encerra com mais uma música da Cris Amoretti. Tchau, tchau. For everyone. Everyone love